Maluco do céu. Muito lindo, gente. Cê é muito lindo. O espetáculo é bonito, galera. Vale a pena, vale a pena. Olha, se no começo eu falei que valia a pena aqueles R$28 que nós pagamos pra entrar aqui, se vocês vão... Não, eles vão ter visto já o final, né? É. Gente, vale muito a pena, muito, vale muito mesmo. Vale. Sem contar que as dançarinas são lindíssimas. E eu tirei foto com eles, são muito lindos. E é assim que deu entrada, então, em nosso bloco final com um mosaico cultural com a alma de três países. O melhor da Irmandade do Paraguai, Brasil e Argentina. Representados aqui, hoje, em frente aos senhores, o Paraguai. We'll be right back.
do tantã, pensando até de manhã. Pra curar o desamor, que a tristeza afastar. Você que nunca sambou, se liga, tem que sambar. Meu samba é arerê, quem samba não quer parar. Na hora do fundo, meu samba é bom de aturar. Tenho o dom de resolver, deixa tudo no lugar. Você que nunca sambou, se liga, tem que sambar. Vem, vem, o meu povo cantar. Vem, vem, meu samba é assim. Amor, você pode provar. Mas deixe um pouquinho pra mim. Obrigado por terem vindo. Boa noite.